Ótimo, perfeito. Então, eu vou começar, né? Esse é o tema que nós vamos trabalhar. E vou começar falando um pouco sobre educação, né? Educação vem do latim, assim, só para a gente lembrar de onde vem essa palavra, né? Vem do latim educare, que é um derivado que tem a palavra ex, e depois ducere. Ex significa de fora, né? In é dentro, ex é fora. Então, e ducere tem o significado de guiar, instruir, conduzir, né? Então, educação tinha o sentido literal de guiar para fora. E pode ser entendido que se conduzia tanto para o mundo exterior quanto para fora de si mesmo, né? Então, educação é uma prática social, uma ação transformadora. E aqui a gente tem o Rubem Alves, que foi um grande educador, muitos devem ter lido alguma coisa dele. Ele dizia uma coisa assim: professor, ele fazia uma distinção entre professor e educador. E ele dizia assim: professor tem a ver com profissão. Por isso não é algo que se define por dentro, por amor. Agora, educador, aquele que é educador, que escolhe ser educador, escolhe por vocação. E a vocação nasce de um grande amor, de uma grande esperança. Eu concordo com ele na questão da educação, mas eu não concordo muito na questão do professor. Claro que existem aqueles que procuram ser professor apenas como uma profissão, embora seja uma profissão hoje muito desacreditada, né? Mas eu penso que professor, aqui sou eu, professor é aquele que professa o que crê. Portanto, eu acho que educador ou professor é aquele que guia, instrui, conduz amorosamente alguém. Por isso, todo mundo pode ser educador ou professor de alguém. Depois nós vamos então pensar o que significa educar para a vida, né? Nós vamos falar de vida a partir da bioética. Bios significa vida. Então, ética significa comportamentos, modo como a gente se coloca na vida, né? Então, vamos pensar a vida, essa vida que nós somos chamados a vivê-la dentro de um comportamento ético, que para nós aqui hoje vai ser pensando a partir da pedagogia de Jesus. Então, vida é um dom que recebemos de Deus e que somos chamados a partilhar em busca da plenitude. Por isso, a vida é sagrada, né? A pessoa humana é chamada a se realizar na história como imagem e semelhança de Deus, né? Nós somos chamados a ser como Deus é. Então, é um chamado enorme, é um chamado que nos chama na direção da plenitude, né? Não de um caminho de sermos plenamente humanos a ponto de sermos como Deus é. Mas outras vidas também foram criadas, né? E nós somos chamados a dar atenção a todas as vidas criadas, as vidas humanas e as outras vidas também criadas, os animais, os vegetais e todo o cosmos, né? Tem um autor atual que ele vai dizer que a bioética está situada no horizonte de uma solidariedade antropocósmica, né? Quer dizer, uma solidariedade que supõe um parentesco entre todos os seres naturais, inclusive o ser humano, em todas as suas dimensões, né? Então, nós somos chamados a reconhecermos-nos como parentes, no sentido de que nós precisamos, como São Francisco diz, somos todos irmãos, a irmã flor, a irmã água, a irmã morte, nós somos chamados a viver dentro da ética da vida. Essa perspectiva, né? Então, vida é dom também, é dom, né? Já tinha falado, mas é um dom que nos conduz a um compromisso. Nós somos chamados a um compromisso, compromisso como promessa.
como promessa de permanecer junto, de comprometer-se com o outro, né? A vida, então, é um bem, né? É aqui pensando que esse comprometer-se com o outro, né, é saber fazer a oferta da própria vida. Meu compromisso com o outro é ajudar o outro também a ser, a ter vida em plenitude, né? E a oferta de nós mesmos supõe uma kenosis, supõe um esvaziamento de nós. Nós precisamos ser menos egoístas e individualistas para podermos oferecer aos outros a vida que nós temos, né? Deus Pai nos oferece a vida na criação. Deus, ao criar, ele se recolhe, se encolhe um pouco para abrir um espaço fora dele para criar o diferente dele, né? Então, é uma kenosis do Deus Pai, um abaixamento, vamos dizer assim, um recolhimento de Deus Pai. Depois, o Deus que se encarna, né? Jesus é o Deus que se encarna, é um Deus que vive, se abre mão da sua condição divina e para viver e sofrer e viver tudo o que nós vivemos, né? Com exceção do pecado. E o Espírito, que é o Deus escondido, que habita em nós, que decidiu também se esvaziar para poder habitar dentro da nossa humanidade, dentro do nosso coração, né? Então, essa perspectiva da oferta, do comprometer-se com, surge uma pergunta: a vida é um bem, né? É um dom, é um bem. Mas é um bem relativo ou absoluto, né? A pergunta parece um pouco complicada, né? A gente pensar, não podemos relativizar a vida. A vida é um dom precioso e é sagrada, né? Mas, ao mesmo tempo, ela não é um valor absoluto, porque todos nós morreremos um dia. Essa vida, enquanto vida na história, ela termina, né? E muitas vezes nós somos chamados a oferecer a vida em favor de outros, que foi o que Jesus fez, né? A sua vida ele a viveu como entrega. E ele disse: aquele que quiser salvar a sua vida vai perdê-la. Mas o que perder a sua vida por causa de mim e do Evangelho vai salvá-la. Então, a possibilidade de sacrificar a vida é clara a partir do exemplo de Jesus. E é legítima, né? Nós temos os mártires, aqueles que ofereceram a vida. Pelo reino, né? Por um valor que era maior do que a própria vida. Então, nós somos chamados a uma dupla exigência: aperfeiçoamento e cuidado para com toda a vida, né? E, ao mesmo tempo, um esforço para evitar o culto idolátrico à vida. A vida como um bem absoluto, a vida que não pode morrer nunca, a vida que temos que prolongá-la indefinidamente, mesmo que seja com mecanismos artificiais, né? Então, para Jesus, o valor do reino era superior ao valor da sua própria vida. Ele não hesitou em entregar a vida em favor do reino. Então, nós também temos, queria pensar com vocês, que nós temos dentro de nós, e aqui a partir da psicanálise, né, nós temos dois princípios, né, ou dois impulsos, vamos dizer assim. Um princípio chamado Eros, que é o princípio da vida, que é a energia vital, é um princípio do entusiasmo, né, é a dimensão da vida em nós, que nos permite viver o amor, a ternura, a compaixão, o respeito, o cuidado. Eros é uma palavra muito mal compreendida, porque gerou aí o erótico, que às vezes a gente liga muito só à questão do sexo, né? Mas Eros é muito para além da questão sexual, é uma energia vital, é um princípio de vida que nos habita. Sem o Eros, nós nem levantaríamos de manhã para trabalhar, para viver, para participar das coisas, né? Papa Bento XVI fala muito bem sobre Eros na sua encíclica Deus é Amor. É muito interessante. Mas nós temos dentro de nós também Tânatos,
que é um impulso de morte, é um impulso que nos paralisa, é um impulso da apatia, aquilo que não deixa que a gente viva com entusiasmo e também com indignação, né? O Eros é aquilo que nos dá movimento, né? E o Tânatos é aquilo que nos paralisa. E os dois princípios, os dois impulsos, estão dentro de nós, né? Depende da nossa decisão, qual nós vamos priorizar, né? Então, nós podemos viver a partir do Eros, desse princípio de vida, mas podemos viver apáticos, indiferentes, a partir do princípio do impulso de morte, que é Tânatos. Por isso, nós precisamos nos educar e ajudar na educação dos outros para a vida, a partir do Eros, né? O desenvolvimento do Eros, dessa energia positiva que nos habita, e precisamos fazer calar em nós o Tânatos, que é uma energia de morte, é uma energia paralisadora, é uma energia que não estava em Jesus, né? E aí nós vamos pensar um pouco a questão da pedagogia, né? Pedagogia é uma palavra que nasce aqui do grego, paidós, que é criança, e agodé, que é condução. Então, ser pedagogo, ser paidós, godé, né, em grego, significa ser condutor de crianças, né? E aqui é interessante, né, que os primeiros pedagogos, os primeiros paidagogos, ou paidagodés, né, eram os escravos na Grécia, eram os escravos das famílias ricas, e entre as suas tarefas de cada dia, eles tinham aquela de dar as mãos e acompanhar as crianças até a escola. Aqui é muito interessante esse dar as mãos, né? O pedagogo é aquele que dá as mãos, né? Dá a mão para o outro. E nós podemos ter mãos que acolhem, que acariciam, que dão segurança, né? E podemos ter mãos que agarram, que conduzem com violência, né? Então, duas perguntas, né? O que se deve ensinar, né? Essa é a pergunta. O que que nós precisamos ensinar? O que que é? Qual educação para a vida que nós precisamos dar para as pessoas? E como nós devemos ensinar, né? Com mãos que confortam, que acariciam, que dão segurança, ou com mãos violentas, que puxam, que conduzem de uma forma bruta, né? Então, essas duas perguntas acho que tem que ficar, né, para a gente um pouco ao pensar nessa pedagogia, de Jesus, né? E aí, quando pensamos Jesus, né, quem é Jesus, né? Quem é Jesus e o que que ele significa para as nossas vidas, né? Para os judeus, né, aos olhos dos judeus, Jesus era o filho de Maria e José. Era um judeu, né, que nasceu em Belém, viveu na Galiléia como pobre, na cidade de Nazaré. Depois foi um andarilho e um pregador que reuniu discípulos, né? E deixou um pouco no momento da sua vida, ele deixou a sua família para se dedicar a uma causa, né? A uma causa, né? Ele olhou e agiu, sobretudo, falou para as pessoas, olhou e agiu com misericórdia. Sobretudo para com os descartados da sociedade de seu tempo, né? Reuniu um grupo de seguidores, né? Muita gente seguia Jesus. A gente ouve falar das multidões dos discípulos, mas também das multidões, né? Ele lutou pela vida de todas as pessoas, né? E lutou para que todos tivessem uma vida digna, uma vida feliz, uma vida integrada na sociedade do seu tempo, né? Jesus não foi compreendido pelas pessoas, né, na sua época, e por isso ele foi condenado à morte.
É, a incompreensão das pessoas, daquilo que da sua proposta o levou à morte, né? E à morte de cruz, né? Nós cristãos cremos que Jesus é esse judeu, né? Esse Jesus da história, mas também cremos que ele é o filho de Deus encarnado, o Verbo que se fez carne e veio morar entre nós. Foi ele que fez acontecer, ele inaugurou entre nós o reino de Deus e ofereceu a sua vida por esse reino. Jesus foi um educador, um anunciador da boa notícia do reino. Alguém que disse: Eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância. João 10, 10. Por isso, como Jesus, porque Jesus queria que todos tivessem vida e tivessem uma vida plena, né? Boa, feliz, ele foi também um denunciador do mal que agia contra a vida das pessoas, que agia contra o projeto de Deus para a humanidade, né? Ele agia, ele denunciou o mal, mas acolheu as pessoas, né? Acolheu também aqueles que fizeram e que optaram pelo mal, né? E aqui está o grande paradoxo de Jesus, né? Ele disse: o sol nasce sobre os bons e os maus, né? Então, a vida das pessoas, né? A dignidade das pessoas era sagrada, mesmo que as pessoas, na sua liberdade, tivessem feito uma opção diferente daquela que ele pretendia, né? E essas pessoas que fizeram uma opção pelo mal, ou acabaram caindo nessa situação de mal, a grande preocupação de Jesus era resgatar essas pessoas, cuidar dessas pessoas e salvar essas pessoas, né? Então, Jesus, a história da ovelha perdida, né, do filho pródigo e tantas outras que a gente lê no Evangelho, desse Jesus preocupado com aquele que tinha feito opções erradas, em buscá-lo, em cuidar dele, salvá-lo, né? O documento de Aparecida, que é o último documento que a Conferência dos Bispos do Brasil escreveu, porque teve só essa em 2007, não teve mais nenhuma, né? Ele nos diz assim: quando falamos de educação cristã, aqui é o documento de Aparecida, no parágrafo 332. Quando falamos de educação cristã, entendemos que o mestre, quer dizer, o professor, o educador, o evangelizador, os pais, eles educam para um projeto de ser humano em que Jesus esteja presente com o poder transformador de sua vida nova. Então, nós temos que educar para a vida sempre a partir da presença, do encontro que as pessoas vão fazer com esse Jesus que transforma a nossa vida. Por isso, o Papa Francisco tem insistido, né? Sobretudo no, na Amoris Laetitia, naquela exortação pós-sinodal, né? No capítulo 3, ele abre o capítulo com esse título: Olhos fixos em Jesus, né? E depois ele nos disse isso várias vezes: precisamos ter os olhos fixos em Jesus, para a gente não errar o caminho, né? Porque Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Para a gente não errar o caminho, para a gente não se desviar da verdade, para não perdermos a vida, olhos fixos em Jesus, né? E aí podemos pensar qual a pedagogia de Jesus, né? Eu vou tentar enumerar algumas características que eu escolhi. Poderiam ter outras, vocês podem achar outras, mas aqui didaticamente eu escolhi 10 para a gente conversar, tá bom? Então vamos lá. A pedagogia do deserto, né? O que que é isso, né? Para viver, né, o amor verdadeiro e comunicar essa vida aos outros, Jesus, antes de começar a sua vida pública, ele deixou que o Espírito guiasse para o deserto, né, nos dizem lá, nos diz o Evangelho.
Lá no deserto, nós também somos chamados a, como educadores, como pais, como agentes de pastoral, o que seja, nós somos chamados a esse deserto para nos encontrarmos lá com os nossos demônios, com as nossas tentações, aquelas que foram apresentadas para Jesus e que são apresentadas para nós. E que tem a intenção de nos afastar do verdadeiro amor. E nós somos chamados a encontrar com esses demônios e essas tentações para vencê-las. E só podemos vencer essas tentações se nós deixarmos que o Espírito nos guie por esse deserto, né? Nós estamos vivendo nesse tempo um deserto forçado, né? Estávamos vivendo um mundo acelerado e de repente, por conta de um vírus invisível, o mundo parou. E nós estamos há 5 meses vivendo uma situação estranha, né? Alguns têm que sair para trabalhar, mas de qualquer modo têm que voltar. Estamos vivendo, querendo ou não, gostando ou não, um certo deserto, porque o mundo estava barulhento demais, né? Apressado demais. O mundo não nos permitia. Né? Não nos permitia, ainda não quer nos permitir, né? Mas somos obrigados a fazer o deserto, a entrar em contato, não nos permitia entrar em contato com os perigos que estão dentro de nós mesmos, né? E que também perigos que de fora de nós nos chamam e nos fascinam, né? Que são as três tentações principais que Jesus sofreu no deserto e que nós estamos sujeitas a ela, que vem de dentro de nós e que também vem de fora de nós. O do favorecimento do dinheiro, dos bens materiais, do prestígio e do poder. São as três grandes tentações: o dinheiro, o prestígio e o poder. Essas tentações nos afastam do projeto de Jesus e da vida que ele quer para todos, né? Então, uma primeira pedagogia, essa pedagogia do deserto. Nós precisamos e devemos querer fazer um deserto, fazer esse deserto, ir com Jesus para o deserto. Depois, uma segunda pedagogia, a pedagogia da narrativa simples e das opções coerentes, né? Jesus priorizava a narrativa simples a partir da realidade e as ações que eram coerentes com a sua fala, né? Jesus não tem um palavreado rebuscado, como o dos pensadores antigos, né? Jesus era um homem pobre, sem cultura letrada, como os gregos, né? Mas, pelo dom do Espírito, ele percebia e compreendia muito bem a realidade de seu tempo e falava a partir dela, com palavras simples, com parábolas, histórias que o povo entendia, porque identificava com a sua vida. E mais que isso, né, as suas ações correspondiam ao que ele dizia. Ele falava e fazia. Fazia e criticava os fariseus e os mestres da lei porque eles agiam diferentemente daquilo que eles pregavam. Então, no capítulo 23 do Evangelho de Mateus, nós temos um Jesus muito bravo, né, com os fariseus, os mestres da lei, os religiosos de seu tempo. Porque ele dizia: eles estão sentados na cátedra de Moisés. Vocês devem escutá-los, mas não façam o que eles fazem, porque eles falam, mas não fazem. E aí vai chamá-los de hipócritas, de sepulcros caiados e uma série de coisas. Todo o capítulo 23 de Mateus é uma narrativa dessa conversa de Jesus com os fariseus e os escribas, né? O que a gente percebe, né, é que falas rebuscadas ou falas desconectadas da vida desanimam as pessoas, desencantam as pessoas, né? Então, se você tem uma pessoa que você admira
E essa pessoa, de repente, você percebe que aquilo que ela faz não corresponde àquilo que ela fala, há um certo desencanto, há um certo, uma certa, vamos dizer assim, incredulidade. A gente diz, puxa vida, né? Então, aqui a gente tem São Francisco, por exemplo, que é um santo, né? Que nos inspira, né, pela sua história, né? São Francisco, ele vai dizer assim: cuide da sua vida, porque talvez você seja o único evangelho que o seu irmão pode ler. Então, uma responsabilidade enorme para nós cristãos, né? Talvez as pessoas não tenham acesso à palavra de Deus, não tenham acesso à Sagrada Escritura. E a nossa vida é para ela o único evangelho que ela tem condições de ler. Se nós falharmos, ela não vai ter acesso ao evangelho, né? Santo Antônio também disse uma coisa muito interessante. Ele disse: cessem as palavras e falem as obras. Nós somos uma cultura da palavra, nós somos muito falantes, né? É uma falação sem fim, todo mundo quer falar, é uma cultura de monólogos. A gente fala, fala e nem sempre escuta os outros, e nem sempre faz aquilo que a gente fala, né? Então, a incoerência gera o descrédito, né? Então, nós temos que prestar muita atenção à questão da linguagem, né? O Papa Francisco, na Evangelii Gaudium, ele vai repetir uma coisa que o Papa João XXIII disse na abertura do Concílio Vaticano II, né? Aqui eu vou ler um trechinho pequeno do Papa Francisco e ele repete lá o que João XXIII disse no Concílio, né? Ele diz assim: as enormes e rápidas mudanças culturais exigem que prestemos constante atenção ao tentar exprimir as verdades de sempre numa linguagem que permita reconhecer a sua permanente novidade. É que no depósito da doutrina cristã, quer dizer, no núcleo da doutrina cristã, no núcleo da nossa fé, eles uma coisa é a substância, é esse núcleo do qual a gente não pode abrir mão. E outra coisa é a formulação que reveste essa substância. Então, nós precisamos ter uma linguagem, uma formulação que seja compreensível para as pessoas do nosso tempo. A gente, às vezes, fala coisas que as pessoas não entendem, ou então quer responder a perguntas que as pessoas não estão fazendo mais. E aí a gente fica falando como se a gente estivesse respondendo a perguntas hipotéticas que as pessoas não entendem. Diz, mas o que está falando isso? Eu não tô nem sei o que que é que estão dizendo, né? E as perguntas que as pessoas fazem hoje, às vezes a gente responde de uma forma rebuscada, né, que as pessoas não entendem, ou então a gente não responde, né? Então, é um pouco dessa de prestar atenção na nossa linguagem, no modo como nós ensinamos, o que que nós estamos falando, se nós estamos garantindo a essência da fé cristã. E como que nós estamos transmitindo isso para as pessoas através também das nossas palavras mais simples e das nossas ações, né? Então, essa é uma pedagogia que Jesus usava e que deu certo. Depois, a pedagogia de proposições e não de proibições. Jesus, cada vez que ele chamou as pessoas do seu tempo, ele disse assim: se quiseres, né? Ele disse: vem e segue-me. E aqueles que queriam, quiseram, foram, né? Ele disse: se quiseres vir após mim, tome a sua cruz, né, e siga-me. Para o jovem rico, o jovem perguntou para ele o que que ele tinha que fazer. Jesus disse: você já cumpre os mandamentos? E ele disse: mas para ser perfeito, bom, para ser perfeito, algo lhe falta, Jesus vai dizer, né? É preciso vender o que você tem, dar aos pobres, e aí me seguir, quer dizer, você precisa abrir mão de muitas coisas, oferecer a sua vida, e aí você pode me seguir, livre, né, das coisas que o prendem, né? E o jovem não quis, né? O jovem não quis ir.
Né? E Jesus, o Evangelho vai dizer, quem ficou triste foi o jovem, não foi Jesus. Jesus propôs, ele não quis, ele disse, talvez mais na frente, depois ele queira, né? Então, a pedagogia de Jesus é de proposições. E aqui está em jogo a questão do poder e a questão da autoridade. Quem age pelo poder tem a capacidade de proibir, obrigar e submeter. Quem age pelo poder não supõe a liberdade do outro, a liberdade de dizer não, né? De dizer sim ou não, uma liberdade de consciência que o Concílio nos diz que é a última instância, que ninguém pode penetrar, que estamos sozinhos, nós e Deus, né? Francisco, na Amoris Laetitia, 37, ele tem uma fala muito interessante. Ele diz assim, somos chamados a formar as consciências e não a pretender substituí-las. Muitas vezes, quem tem poder quer mandar na consciência dos outros, quer substituir a consciência dos outros. Não forma, não ajuda a formar e depois quer substituir as consciências, né? Esse é o que age com poder. Autoridade, quem age com autoridade é aquele que tem a capacidade de convencer, de persuadir, não do ponto de vista de manipular, não, mas de persuadir o outro para que o outro diga, puxa, isso é legal, então eu acho que eu vou, né? Ele acredita naquilo que o outro fala, né? Jesus, diz o Evangelho, não ensinava com poder, mas sim com autoridade. E causava desconcerto, né, nas pessoas. Marcos, o Evangelho de Marcos, fala isso expressamente. Diz, todos ficaram tão espantados que perguntavam uns aos outros. O que é isso? Eis um ensinamento novo, cheio de autoridade. Jesus tinha uma autoridade moral, não tinha poder nenhum. Era uma pessoa pobre, era um andarilho, não tinha nenhum poder, mas tinha uma autoridade, né, uma autoridade interna. E Jesus desconcertou com isso todo mundo, as autoridades, as pessoas do povo e até a sua própria família, que não sabiam explicar nem o que ele dizia, nem o que ele fazia, a ponto de pensarem que ele havia perdido o juízo ou que ele estava com um demônio. Então, é um Deus que anuncia, é um Deus que propõe uma novidade, propõe um caminho diferente, um modo novo de lidar com as pessoas e com Deus. Não é um Deus que julga e condena, mas é um Deus que salva e, por isso, encanta e seduz. Nesse ponto, pensando nisso, Jesus é um Deus fraco, entre aspas, né? É um Deus que se faz carne, que aceita participar de nossa fragilidade, de nossos sofrimentos e dificuldades. É um Deus que não faz uso da força em nenhum momento, né? Não aceita a violência. A única vez que Jesus ficou bravo e diz o Evangelho que ele pegou o chicote foi contra os vendilhões do templo, né? Mas é um Deus que se deixou prender, né? Ele foi torturado e morreu como um amaldiçoado por Deus e não deixou que os apóstolos o defendessem. Brigou com Pedro quando Pedro foi lá e queria cortou a orelha do soldado, né? Jesus não é um Deus poderoso que desce da cruz e faz justiça, mas é o Deus que vence sem fazer vencidos. O poder de Jesus é o poder do amor, né? Um amor que tem um poder fraco diante do poder dos opressores, né? Poder fraco, entre aspas, né? E aí passamos para uma outra pedagogia, uma outra característica de Jesus. A pedagogia de Jesus é uma pedagogia humanizadora. Jesus foi morto pela religião e pelos seus representantes oficiais, exatamente porque ele colocou a vida e a dignidade das pessoas na frente dos deveres impostos pela lei e pela religião. Um exemplo aqui é a questão do sábado, né? Jesus cura num dia de sábado. O sábado era, para os judeus, algo importantíssimo, porque estava, inclusive, na lei de Moisés,
respeitar o sábado, guardar o sábado. E Jesus vai dizer para eles, o sábado foi feito para o homem, e não o homem para o sábado. Né? Quem é que tem, se tiver algum boi, alguma coisa que esteja morrendo no dia de sábado, não vai socorrê-lo, né? E Jesus vai curar e socorrer as pessoas no sábado, porque a vida das pessoas é mais importante do que a lei e a religião. Tem uma frase do Dalai Lama que se aplica muito bem aqui, né? Dalai Lama disse uma vez assim, é preciso cortar o manto para que ele caiba na pessoa, e não cortar a pessoa para que ela caiba no manto. Muitas vezes a gente faz isso, né? A gente quer cortar a pessoa para ela caber, né, dentro do manto que a gente acha que é o ideal e o suficiente para todos, né? Uma norma, uma lei, por mais divina que se considere, né, se ela não nos tornar mais sensíveis à dor do mundo e a dignidade da vida das pessoas, é uma norma que certamente não vem de Deus, né? Do Deus que Jesus anunciou. Ou nós interpretamos errado ou mal aquela norma, né? Então, nós necessitamos de uma educação sentimental. Sentimental aqui no melhor sentido, né? Uma educação do coração. Nós precisamos sensibilizar as pessoas para a dor e para o sofrimento que às vezes são estranhos a nós. É, nós, às vezes, se nós... Por isso o Papa Francisco nos chama para uma igreja em saída, para que a gente, indo, a gente conheça o sofrimento e a dor das pessoas, estando lá, para que a gente possa ser mais humano com as pessoas. Né? Então, é, porque muitas vezes a gente é desumano na aplicação da lei, porque a gente não conhece, não participa da dor do outro, né? Por isso, essa pedagogia humanizadora, uma pedagogia do coração, né? Aqui, estou citando muito o Papa Francisco, porque é a referência mais atual que nós temos, né? Francisco, no Evangelii Gaudium, 39, ele diz assim, quando a pregação é fiel ao Evangelho, manifesta-se com clareza a centralidade de algumas verdades. Salto um pedaço e vou dizer, o Evangelho convida, antes de tudo, a responder a Deus que nos ama e salva, reconhecendo-o nos outros e saindo de nós mesmos para procurar o bem de todos. Se tal convite não refulge com vigor e fascínio, o edifício moral da igreja corre o risco de se tornar um castelo de cartas, sendo este o nosso pior perigo. Quer dizer, o pior perigo, perder a nossa humanidade, perder a nossa sensibilidade. E aí o edifício moral da igreja cai como um castelo de cartas. Ninguém mais vai acreditar, porque a gente não oferece com amor. A gente está colocando, às vezes, fardos pesados nos ombros dos outros, que a gente não é capaz de carregar nem com um dedo, né? Então, uma pedagogia humanizadora. Depois, uma pedagogia inclusiva. Jesus não faz acepção de pessoas. Veio para salvar a todos, mas, sobretudo, aqueles que mais necessitam. Por isso, ele chama para caminhar com ele, seguindo pessoas que nós não chamaríamos, né? Pedro, tão volúvel, Mateus, o pecador público e tantos outros, né? Assenta-se à mesa com os pecadores, toca nos doentes e nas mulheres, convive de perto com essas mulheres, não se preocupa com a pureza ritual e é muito censurado por isso. Olha, gente, Jesus dá comunhão para Judas, né? Que ele sabia que ia traí-lo logo, imediatamente, né? Jesus deixa que a mulher pecadora lhe lave os pés. Jesus conversa com a samaritana, acolhe Madalena como discípula. Hoje a igreja diz que Madalena é apóstola. E faz dessas mulheres anunciadoras do reino. Né? Naquele tempo era um escândalo isso, né? Depois, Jesus tem uma pedagogia, que é a pedagogia da opção pelo bem. Né? Parece óbvio isso, né?
Mas Pedro, na casa de Cornélio, nos Atos dos Apóstolos, Atos 10, 38, Pedro define Jesus. Ele diz, passou por toda parte fazendo o bem. E o que é fazer o bem? O critério para saber se alguém optou pelo bem é perguntar para as pessoas que se aproximam dele. Perguntar, quando você esteve com aquela pessoa, como é que você se sentiu, né? E aí as pessoas dizem assim, nossa, eu me senti tão bem, me senti leve, me senti feliz, me senti livre. Bom, então essa pessoa com certeza fez uma opção pelo bem. Porque tem pessoas das quais a gente se aproxima e a gente sai pesado, cansado, triste, né? Então o critério é saber se nós estamos fazendo a vida dos outros mais leve, mais feliz, melhor, né? Depois nós temos a pedagogia de Jesus, que é a pedagogia das bem-aventuranças. Né? O caminho que o Evangelho propõe para alcançarmos a felicidade, esse caminho das bem-aventuranças, mostra-se estranho e surpreendente, pelo menos à primeira vista. Né? Por quê? Porque as bem-aventuranças indicam que as pessoas felizes são aquelas que não reúnem as condições que todo mundo considera que são indispensáveis para a felicidade, né? Então, para a gente ser feliz, o que a gente precisa? Ter dinheiro, ter uma casa para morar, ter comida para comer, ter roupa para vestir, ter um emprego, estar bem entre os outros, que as pessoas gostem de nós. Então, essas são um pouco, isso é que o mundo nos diz que é ser feliz. E Jesus vai dizer exatamente o contrário. Ele diz, felizes são os pobres, os mansos, os que choram, os que têm fome e sede de justiça, os puros de coração, os que promovem a paz e os perseguidos por causa da justiça. Né? Muito na contramão, né? Muito na contramão. Eu sou feliz porque choro, eu sou feliz porque eu sou pobre, eu sou feliz porque eu sou manso, quer dizer, não tem poder para poder mandar e fazer as coisas acontecerem. Eu sou feliz porque eu sou puro de coração. E as pessoas dizem assim, nossa, pessoa boba, você é bobo, porque você tem que ser esperto, né? Tem que saber levar a vida de outro jeito, né? E felizes os perseguidos, né? Quem quer ser perseguido, né? Só que Jesus aqui, ele não fala da felicidade no singular, mas ele fala no plural. O que nós precisamos aprender é que a felicidade que Jesus anuncia e promete não é assunto privado, mas é compartilhado. Jesus compreendeu desde o primeiro momento que a felicidade não é uma questão meramente individual, mas é essencialmente social. Os africanos têm uma palavra muito bonita para definir isso, que se chama Ubuntu. Né? Que significa sou o que sou pelo que nós somos juntos. Então, significa assim, eu só serei feliz, só posso ser feliz se todo mundo também for feliz comigo. Essa felicidade individual de eu ter isso, aquilo, enquanto outros milhares não têm nada, não está dentro da pedagogia e do projeto de Jesus. Né? Então, essa pedagogia das bem-aventuranças, que é muito complicada, mas é isso que Jesus propõe, né? Depois, uma pedagogia que conjuga o ideal com o possível. Uma pedagogia que, na verdade, assume seriamente a fraqueza do ser humano, né? E que deve partir do pressuposto de que a gradualidade e a provisoriedade são categorias intrínseca a todo o processo educativo. Eu não posso querer que as pessoas, estando lá no começo, elas deem um salto para o ideal. Né? O ideal é algo que está posto, e que tem que ser colocado, que está à nossa frente, que nós devemos tê-lo sempre como perspectiva. Mas muitas vezes as pessoas não conseguem chegar ao ideal. Então, elas conseguem dar o passo possível por causa da sua
vulnerabilidade, da sua provisoriedade, né? Então, vão gradualmente, passo a passo, né? Francisco, outra vez, no Evangelho Gaudium, de 44, tem uma frase muito interessante, uma fala. Ele disse assim: sem diminuir o valor do ideal evangélico, quer dizer, o ideal evangélico tem valor e está lá, sem diminuir isso, é preciso acompanhar com misericórdia e paciência as possíveis etapas de crescimento das pessoas, que se vão construindo dia após dia. E aí ele vai dizer para os sacerdotes, mas depois vai dizer para todos nós. Ele diz assim: aos sacerdotes lembro que o confessionário não deve ser uma câmara de tortura, mas o lugar da misericórdia do Senhor, que nos incentiva a praticar o bem possível. Né? Nos incentiva a praticar o bem possível. Se eu só posso ir até aqui, é até aqui que eu devo, que eu tenho que ir, que as pessoas têm que me ajudar a ir. Né? E aí diz mais: um pequeno passo no meio de grandes limitações humanas pode ser mais agradável a Deus do que a vida extremamente correta de quem transcorre os seus dias sem enfrentar sérias dificuldades. Né? Então, educar é formar consciências para os passos possíveis, ajudar as pessoas a serem mais conscientes, responsáveis, fiéis e criativas, é mais importante que exigir delas uma obediência cega a normas, exigir um ideal do qual elas não são capazes. Né? Aquilo que eu disse, muitas vezes a gente coloca fardos pesados demais no ombro das pessoas. Amedrontamos os outros com a palavra, que só mostra o castigo, e não permitimos a possibilidade de uma decisão difícil, mas às vezes possível, a única possível, que amadurece e faz com que as pessoas se responsabilizem. Se responsabilizar é responder àquele chamado que Deus nos faz, né, para a vida. Então, pensar uma moral da gradualidade e da proporcionalidade. Né? Temos que pensar a vida como um todo, a vida da pessoa como um todo. Não podemos achar que todas as pessoas conseguem responder igualmente a todas as coisas. Né? Depois, as duas últimas coisas, para a gente ir terminando, a pedagogia da compaixão e do cuidado. Né? Então, eu já disse, né, quando se trata de uma pedagogia educativa, é mais importante a sensibilidade do que as convicções. Porque se eu estou muito convicto e quero passar para o outro uma coisa à força, pela minha convicção, sem que isso passe pelo coração, pela sensibilidade dela, eu não vou conseguir educá-la. Né? Então, a educação não pode ser construída somente a partir da especulação abstrata ou da lógica do discurso racional, com argumentos, né, do que deve ou não fazer. É preciso passar pela sensibilidade. Né? E o Evangelho Gaudium nos diz outra vez, é preciso fidelidade ao Evangelho para não correr em vão. E aí, diz lá, o imperativo de ouvir o clamor dos pobres faz-se carne em nós. Diz o Papa, é uma mensagem tão clara, tão direta, tão simples e eloquente, que nenhuma hermenêutica eclesial tem o direito de relativizar. Jesus ensinou-nos este caminho de reconhecimento do outro com suas palavras e com seus gestos. Por que ofuscar o que é tão claro? Né? Diz o Papa, não nos preocupemos só em não cair em erros doutrinais, mas também em ser fiéis a este caminho luminoso de vida e de sabedoria. E há um sinal que nunca deve faltar, a opção pelos últimos, por aqueles que a sociedade descarta e lança fora. Então, é essa pedagogia que deve apontar para uma nova sensibilidade para com os outros, para com a possibilidade de cada um. Né? E a compaixão, né? A compaixão, não passei aqui. A compaixão
deve ser uma pedagogia do coração. Né? A compaixão, a palavra vem de cum pathos, quer dizer, sentir com o outro a sua paixão, a sua vida, o seu sentimento, né? Sentir comoção das próprias entranhas, sentir de dentro, né? Saber chorar com aqueles que choram. Né? Papa Francisco em Lampedusa disse lá, nós esquecemos de como é que se chora com os que choram. Né? Nós agora estamos aí com essa situação dramática de mais de 100 mil mortes, 1.000 mortes por dia, e isso pareceu, nos está parecendo que houve uma normalização disso, a gente se acostumou e a gente está esquecendo de chorar com essas pessoas, com o luto de tantas pessoas, com os que choram, né? Nós precisamos pedir a Deus o dom das lágrimas, o dom da sensibilidade, né? Jesus reagia visceralmente, né? Diante daquele povo pobre, infeliz e sofredor. Em Jesus não havia lugar para a indiferença, né? A campanha da fraternidade desse ano traz essa foto bonita da irmã Dulce, né, com as pessoas, e trabalhou muito a parábola do bom samaritano, né, que nós deveríamos voltar a ela para pensar na questão da vida. Né. A campanha da fraternidade, infelizmente, ficou um pouco esquecida por causa da pandemia, nós tivemos isolamento, não pudemos divulgá-la muito bem, mas nós deveríamos voltar ao texto da campanha, que é muito rico, né? Então, a compaixão e o cuidado. O cuidado é que nos permite resistir a esse cinismo, a essa apatia, que são as doenças psicológicas do nosso tempo. Né? As pessoas estão apáticas diante da dor do outro. Né? Dar centralidade ao cuidado significa renunciar à vontade de poder que reduz tudo a objetos, né? Desconectados da subjetividade humana. Né? Então, é preciso reconhecer a nossa capacidade de sentir o outro, de ter compaixão com todos os seres que sofrem, né? De obedecer mais à lógica da gentileza e da compaixão do que à lógica da conquista e do uso utilitário das coisas, das pessoas e da natureza. Há um cinismo, né? Dizer assim, ah, todo mundo vai morrer mesmo um dia, né? Os idosos já viveram muito, né? Então, se morrer, e daí, né? Nós não podemos cair nessa armadilha, não podemos, né? Dentro da pedagogia de Jesus não é possível, né? E, por último, a pedagogia da misericórdia e do amor, né? O Papa Francisco também, na Misericórdia Vultus, aquela bula do ano da misericórdia, diz: Jesus colocou a misericórdia como um ideal de vida e como um critério de credibilidade para a nossa fé. A misericórdia como critério de credibilidade, né? Na Sagrada Escritura, a misericórdia é a palavra-chave para indicar o agir de Deus para conosco. Ele não se limita a afirmar o seu amor, mas torna-o visível, palpável. A misericórdia é a arquitrave, diz o Papa, é a viga que suporta a vida da igreja. Misericórdia é a carteira de identidade de Deus, né? A credibilidade da igreja passa pela estrada do amor misericordioso e compassivo, né? E, por último, finalizando o amor. O amor é a lei escrita nos nossos corações, né? Amar a Deus e amar ao próximo, né? Muito difícil viver isso, né? Como Jesus sabia que era difícil, né? A pedagogia de Jesus aponta alguns passos. Então, primeiro, nós precisamos reconhecer que Deus nos ama. Reconhecer que nós somos amados primeiro, fomos criados por amor. E segundo, amar a Deus sobre todas as coisas. Em terceiro lugar, amar a nós mesmos, para que a gente possa aí amar ao próximo como nós amamos a nós mesmos. Depois, um outro passo seria amar ao próximo como Deus nos ama. Aí já é muito complicado, né? Porque Deus oferece tudo, inclusive a própria vida, por amor, né? O outro passo, mais difícil ainda, amar aos inimigos, né?
Jesus não disse que a gente não podia ter inimigos, mas disse que nós devemos amá-los, porque muita gente, às vezes, nos faz mal, nos aborrece, nos deixa desanimados, são pessoas, né, que nós consideramos inimigos, mas nós precisamos amar esses inimigos, rezar por eles, né, e perdoar sempre. Aqui, né, nós voltamos ao princípio, né? A primeira coisa. Só reconhecemos que Deus nos ama, quer dizer, para reconhecer que Deus nos ama, nós precisamos ter um amor concreto das pessoas por nós, sobretudo das pessoas que falam de Deus. Porque se as pessoas dizem, Jesus te ama, mas ela não manifesta, não tem nenhum gesto de amor para com você, você duvida, né, desse amor de Deus. Então, é um círculo de amor que se expande, né? Nós precisamos amar o outro para ela reconhecer que Deus o ama e fazer o caminho de amar a si mesmo, para amar ao próximo, para amar como Deus ama, amar o inimigo e perdoar. Esse é o círculo que se expande. Essa é a boa notícia do reino, né? Então, seguir a pedagogia de Jesus é aderir a uma ética que garante a vida plena para todos. Que o Espírito que nos habita nos ilumine e nos ajude nessa tarefa. Era um pouco isso, né, que eu tinha para dizer para vocês, né, partilhar, e aí acho que a gente tem um tempo agora que a gente pode conversar. Né? Isso. Obrigado, Marinês, muito, muito bom. É, só registrar que Dom Ricardo hoje está cuidando dos pobres, a ética da misericórdia, lá na sua diocese, portanto, não pode estar conosco, mas o Dom Bruno, da nossa comissão, está aqui. Dom Bruno Paranaense. Sim. Está conosco acompanhando e damos as boas-vindas a Dom Bruno, que está desde o começo. Agora nós vamos interagir contigo, Maria Inês, com algumas perguntas. Depois, de repente, até o pessoal pode participar, só para a gente deixar um pouco mais ágil o nosso encontro, porque se todo mundo começar a falar, talvez a gente perca muito tempo. Talvez vocês possam colocar as perguntas aqui no nosso chat, que eu vou juntando e passando para Maria Inês. Maria Inês, o Roberto e a... O Roberto e a Miriam, de São Paulo, eles perguntam o seguinte: como defender a vida no mundo nos dias de hoje em que grande parte as pessoas são individualistas, muito individualistas? Pois é, esse é o grande desafio, né? O grande desafio, um mundo individualista, um mundo em que as pessoas estão autorreferenciadas, né? Estão só voltadas para si mesmo. E nós somos chamadas, a partir da pedagogia de Jesus, para defender a vida de todos, sobretudo a vida dos mais vulneráveis, né? Dos menores, dos mais pobres, dos doentes, dos idosos, né? Nós temos que fazer um esforço enorme. Eu acho que só acolhendo esse Espírito de Deus em nós, essa pedagogia de Jesus, que é capaz de nos fazer nadar contra a corrente desse mundo individualista, egoísta, né? Mesquinho, que só pensa no próprio benefício. Né? É difícil, eu acho que é difícil, porque é nadar contra a corrente. Mas o Evangelho é isso mesmo, né? Jesus morreu por causa disso, né? Jesus morreu por isso. Maria, Maria Inês, é o seguinte, você fala sobre a questão quando a gente não ama mesmo a nós mesmos, é difícil a gente amar também o outro. Então, nós podemos dizer que essa sociedade é uma sociedade que não se ama, porque se a gente tem tanta indiferença, tantas situações em que a vida é colocada à margem, vida de pessoas como nós, né? A gente pode dizer que estamos numa sociedade que não se ama, onde as pessoas não se amam pessoalmente. Sim, eu acho que é uma sociedade de uma ilusão do amor a si mesmos, eu acho, entende? Acho que nós estamos iludidos de que amar a gente mesmo
É o amor da posse, é o amor de ter coisas, é o amor de ter poder, né? Não é um amor pelo que nós somos, mas é um amor pelo que nós temos. É uma sociedade de consumo, que o consumo fez com que tudo se tornasse objeto. Objeto de consumo, objeto de lucro, objeto de prazer, objeto de... Tudo está a meu serviço, né? Mas nada me satisfaz totalmente, né? A gente percebe uma insatisfação muito grande nas pessoas, há uma falta de sentido. Pessoas que têm tudo, às vezes, né, entre aspas, tudo, mas não têm amor por si, nem pelos outros, e nem pela vida, né? Falta sentido. Então, acho que nós vivemos uma sociedade assim, uma sociedade da indiferença, mas também uma sociedade marcada por muito sofrimento, né? Eu acho que o sofrimento, quando ele é exagerado, o sofrimento, quando as pessoas estão sofrendo muito, elas começam a, vamos dizer assim, a duvidar, né, entre aspas, assim, desse amor que nós deveríamos estar transmitindo uns para os outros. Nós só recuperamos esse amor quando somos cuidados, quando há solidariedade, quando a gente percebe que as pessoas se importam, né? Mas uma sociedade individualista que perdeu essa fraternidade, esse amor fraterno, é uma sociedade de morte, né? Uma sociedade de morte, uma sociedade que privilegia, por exemplo, o ter armas, vamos pensar assim, né? Privilegia a defesa individual. Eu me defender, e mesmo que eu tenha que matar o outro, ela privilegia isso, do que eu deixar a minha vida de lado, o ter e o lucro, para poder cuidar dos outros, né? Então, é uma sociedade doente. Eu acho que nós vivemos uma sociedade adoecida, uma sociedade doente, por falta de sentido, por falta de amor, por falta de solidariedade, por falta de fraternidade, por falta de reconhecer em nós a nossa dignidade de filhos de Deus e reconhecer nos outros também essa dignidade e fazer com que isso ganhe força, né? O que está ganhando força é o ódio, é a sociedade da polarização. As pessoas estão com ódio umas das outras. Vocês imaginem, nessa pandemia, o número de violência doméstica aumentou absurdamente. Os feminicídios, a violência contra as mulheres, porque as pessoas desacostumaram de viver juntas, desacostumaram de estabelecer relações fraternas por muito tempo. As pessoas estão acostumadas a fazer da casa um dormitório, eu vou, saio, trabalho, volto, como, volto, deito, durmo, não encontro com ninguém. Agora que nós precisamos ficar juntos durante muito tempo, as pessoas começaram a se estranhar, né, começaram a se estranhar, começaram a agredir umas às outras. O número de divórcios aumentou, a violência doméstica aumentou muito. Nós precisamos recuperar essa sociedade da saúde, do cuidado, do amor, da solidariedade, né? Penso que nós estamos doentes. E o vírus veio para nos mostrar isso. Acho que veio também nos mostrar isso, que nós estávamos doentes e que nós precisamos de cura em todos os sentidos, né? Antes de passar as duas perguntas ou frases para você comentar, o Luiz e a Kátia pediram para você, se você pudesse repetir a frase, seguir a pedagogia de Jesus é seguir uma ética, e aí... Garante a vida para todas as pessoas. Ok. E agora, o Luiz e Kátia também comentam, né? Aliás, falam e pedem para você comentar. Jesus chamava aqueles, onde está? Aqueles que normalmente não chamaríamos. Então, qual parte do Evangelho como igreja não entendemos? Pois é. É porque nós, vamos dizer assim, nós temos alguns critérios que não são os critérios de Jesus, né? Qual que é o critério de Jesus? O critério de Jesus, Deus aqui fez uma opção que Jesus nascesse numa cidade, num lugar em que as pessoas eram mal vistas. Né? A Galileia, Nazaré da Galileia, era um lugar
em que as pessoas diziam assim, pode alguma coisa boa vir de Nazaré, né, lá da Galileia? A Galileia, não sei, assim, sem nenhum preconceito, mas é para pensar assim, que as pessoas pensariam, dizer assim, mas será que pode alguma pessoa boa vir lá daquela favela, ou lá daquele morro, ou lá daquele grotão, ou lá daquele, sei lá, de onde? É como se as pessoas dissessem isso hoje, né? E claro que tem muitas pessoas boas nesses lugares, né? Mas lá, naquele momento, se dizia isso. Então, Deus fez uma opção, Jesus podia ter nascido no Império Romano, ter nascido como filho de um imperador, mas ele quis nascer lá. E Jesus, as escolhas de Jesus, né, as escolhas de Jesus são todas escolhas de pessoas que não eram ideais dentro da nossa perspectiva, dentro da nossa perspectiva, né? Aqui, só voltando um pouquinho, a gente pode pensar lá na escolha de Deus, lá no paraíso, lá pensando lá em Caim e Abel, a gente se perguntar assim, diz lá, Deus gostou da oferta de Abel, mas não agradou da oferta de Caim, Caim então ficou irritado. Então a gente pergunta, mas por que, que Deus gostou da oferta de Abel e não gostou da de Caim? É estranho isso, né? Sem nenhuma explicação, o texto diz isso, né? Mas o que, que a gente vai perceber do ponto de vista da Sagrada Escritura, da exegese bíblica aqui? Abel, aqui o segredo está nos nomes. Abel, o nome Abel significa o fraco, o frágil. E o nome Caim significa aquele que foi conquistado com o poder de Deus. Então, Caim era o forte, era o primogênito, o forte, o conquistado. E Abel era o frágil. Então, Deus, desde o começo, faz uma opção pelo mais fraco. Que eu costumo dizer é como a opção da mãe, que muitas vezes não é bem entendida, né? Uma vez eu estava num dia das mães na escola das minhas filhas, eu recebi um bilhetinho lá, cada um tirava um papelzinho, e o que eu tirei tinha uma frase, né? Dizia assim, de qual filho a mãe gosta mais? E aí a resposta era assim, do pequeno até que ele cresça, do que está longe até que ele volte, do que está doente até que ele sabe. Isso mesmo. Essa é a escolha de Deus. A mãe não gosta mais de um filho do que do outro. Vocês que têm filhos sabem muito bem disso. A gente gosta igualmente de todos os filhos. Mas a gente tem horas que privilegia um porque ele está mais fraco, ele precisa mais da gente naquele momento do que os outros. Então, Jesus também faz essa opção nas escolhas que ele fez. Ele escolhe pessoas que não eram ideais, que pessoas que eram fracas, mas que tinham uma sensibilidade capaz de levar adiante o projeto que ele instituiu, né? Mas a gente não, a gente quando fala assim, ah, vamos chamar fulano para participar, a gente fala, ah, não, fulano não, né, gente? Fulano tem isso, tem aquilo, a gente só vê as dificuldades, né? Jesus vê as possibilidades nas pessoas, diferente da gente. Eu acho que, por isso, não acho que a gente leu errado o Evangelho, né? Acho que a gente precisa compreender um pouco essa hermenêutica de Deus, desde o começo até o final, é essa perspectiva, né? E se me permite um comentário também, se a gente não faz a experiência, realmente fica distante, né? É preciso também que a gente passe um pouco pela experiência de Jesus, no sentido da preferência pelos últimos, para que a gente comece a tomar gosto pela pedagogia de Jesus. O Jean-André, acho que é isso mesmo, Castellan, não é isso? Ele faz duas perguntas. O que podemos fazer para contribuir para que o nosso irmão e nós mesmos diminuamos com a nossa indiferença? E em seguida ele pergunta, como sensibilizar de fato, sentindo a dor do outro, motivar os outros no mesmo sentido? Então, eu acho, pois é, nessa sociedade da indiferença, né, nós estamos entrando num processo, e aí toda uma conversa que existe agora diz assim, como é que nós vamos sair dessa pandemia? Nós não sairemos os mesmos, né?
Talvez a gente saia diferente. Claro que nós vamos sair diferentes, mas nós precisamos sair diferentes para melhor, né? Para melhor, porque nós estávamos vivendo um mundo da indiferença, da busca pessoal, do prestígio pessoal, da corrida para que a gente se desse bem, né? Mesmo que a gente tivesse que atropelar os outros, uma sociedade competitiva, né? Do lucro, estava sempre buscando as pessoas em primeiro lugar, só que primeiro lugar só tem um, né? E os outros sempre ficavam para trás. Uma sociedade, gente, que nós tínhamos um número elevadíssimo, setembro é o setembro amarelo da prevenção do suicídio, nós tínhamos, assim, a cada 4 minutos uma pessoa se suicida no mundo. É muito alto o índice de suicídio. E por que as pessoas se suicidam? Exatamente por falta de sentido, por falta de cuidado, por falta de amor, ou por doença, né? Mas uma doença também não cuidada, né? Não levada em consideração. Então, assim, acho que nós precisamos nos educar para a sensibilização, né? Eu estava lendo esses dias um livro do Dom Tolentino, A Mística do Instante. É um livro muito interessante, eu sugiro que vocês leiam. Ele tem uma linguagem muito, muito boa, e chama-se isso, A Mística do Instante. E ele vai falar um pouco que a gente precisa educar os nossos sentidos, porque nós aprendemos uma espiritualidade muito, vamos dizer assim, da alma, só da intelectualizada, né? Uma coisa do pescoço para cima. E ele diz assim, para sermos espirituais, para vivermos uma mística de Jesus, nós precisamos educar os nossos sentidos. E aí ele vai falar um pouco do olhar, né, de como olhar para as coisas, do olfato, né? A gente tem que sentir cheiro de ovelha, das ovelhas, saber, né, aquilo que o Papa Francisco vai falar, o cheiro das ovelhas. Educar o tato, Jesus tocou as pessoas muitas vezes, nós às vezes temos medo do tato, de tocar o outro, né? E é muito interessante, ele diz assim, educando a nossa sensibilidade, os nossos sentidos, a gente vai começar a perceber uma outra realidade para fora de nós mesmos, e aí talvez a gente se eduque para essa visão do outro, do amor pelo outro, para compreensão, sobretudo, das dores dos outros. As notícias ruins que nos chegam todos os dias, a gente tem uma mídia, né? tanto auditiva como visual, na internet, nas redes sociais, uma mídia que privilegia as más notícias, a gente sabe disso, né? Então, a boa notícia de Jesus ficou para trás, porque só as más notícias é que ganham ibope, né? E nós estamos nos acostumando com as más notícias. Quando dizem assim, morreu, não sei o que lá. Pode ser até uma pessoa que seja famosa, não sei o que, a gente diz, ah, coitado, né? E continuamos normalmente. Aquilo não nos comove mais, entende? Não nos comove. A gente pode perceber isso, não é porque a gente não quer, mas virou uma coisa assim, normal, a dor do outro, a não ser que seja uma coisa muito dramática, não nos comove mais. Nós ficamos comovidos, talvez, aí, há pouco tempo, com aquele soldado que pisou no pescoço daquele homem negro, né? Até matar. Então, isso deu uma comoção, né? Para dizer, meu Deus, mas não se faz isso. Mas daí a pouco vem outra notícia, aquilo some, acabou e a gente esquece. Esses dias aconteceu outra vez no mar lá da Grécia, aquilo lá, jogaram no mar as pessoas outra vez, os que conseguiram sair queimaram. Então, assim, nós estamos acostumados que a vida dos outros não importa mais, né, gente? Não importa. E a gente vai acostumando com isso. Nós precisamos nos educar para uma sensibilidade diferente. E só saindo do nosso lugar, indo lá, onde a dor do outro realmente está, é que a gente pode se sensibilizar, né? Eu acho. Nós estamos muito acomodados nas nossas casas, nos nossos lugares. Quando a gente vai lá onde o outro está com a sua dor, eu sou médica, trabalhei muitos anos em hospital,
Trabalhei 25 anos no SUS, atendendo pessoas pobres e pessoas com dificuldade, mulheres, sobretudo. Então, a dor do outro, né? A dor do outro é uma coisa que, quando a gente está junto, fala muito fundo na gente, né? Muito fundo. Mas você precisa estar lá, porque uma coisa é você estar lá, na cabeceira do doente, vendo o doente sofrer e morrer, e a família desesperada, e outra coisa, você está sentado na sua casa e recebeu uma notícia, morreu fulano, né? Então, se a gente não for, não sair do nosso lugar, e não for na direção dos outros, nós não mudaremos o nosso jeito de ser individualista. Acho que passa um pouco por aí. O Gê André e a Sueli, do Sul 2, né? Sul 2, eles colocaram aqui. Bom, tem mais algumas perguntas. O Silvio Carlos Carneiro, como colocar em prática a pedagogia de Jesus com os mais jovens? E já passo uma outra pergunta, porque aí de repente você pode completar. É do Fábio Souza, lá do Ceará, ele pergunta: como superar, diante de tantas contradições e desamor na sociedade, a falta de sensibilidade diante das fragilidades do outro, levando-se em conta a pedagogia da proposição e não de proibições? Fábio e Márcia, lá do Ceará. Então, vamos ver a questão dos jovens, né? Depois das propostas de Jesus. Os jovens, eles são, acho que nós, como igreja, aqui agora estou falando como igreja mesmo, né, como cristãos, como movimento aí, pastoral familiar e outras coisas, nós precisamos, acho que urgentemente, fazer uma opção pelas crianças e pelos jovens. Acho que as nossas crianças, os nossos jovens estão abandonados pela igreja, aqui por nós, a igreja, quando eu falo igreja, estou falando nós, né? Acho que as crianças, a nossa catequese é muito ainda frágil, as crianças estão nas escolas, em casa, hoje não tem uma formação, então acho que, e as crianças e os jovens, eles são muito fáceis, penso, de nós ajudarmos a educá-los, mesmo com esse mundo que oferece milhares de outras coisas para eles. Mas nós só convenceremos os jovens e as crianças de que tem aqui, no evangelho, no cristianismo, alguma coisa positiva e saudável, se nós dermos a eles o exemplo de que isso para nós é fundamental e nos faz felizes e melhores. Os jovens não aguentam mais conversa fiada. Não aguentam mais blá, blá, blá. Eles não querem saber de falação. Mas se a gente der um exemplo positivo, que eles acharem que, poxa, puxa, isso é legal, aí a gente consegue levá-los. Então, acho que mais, né, do que tudo, nós precisamos trabalhar nós mesmos para que a gente seja um entusiasta do cristianismo pelas nossas ações, e que a gente entusiasme os outros pelas nossas ações, mais do que pelas nossas palavras, né? Acho que esse é o caminho, né? As crianças e os jovens serão convencidos, né? E aí a pedagogia da proposição de Jesus. Jesus propõe, Jesus não obriga nada, Jesus não... Aliás, Jesus foi um desobediente da lei, né? Foi um subversivo nesse sentido, né? Não que ele não levasse em conta a lei. Ele disse, nenhum tio da lei será tirado, e quem tirar, né? Mas Jesus, ele pôs a pessoa na frente da lei, né? Então, ele não tinha essa coisa de proibições, né? Diante de algumas situações dramáticas, Jesus disse, olha... Por exemplo, diante da mulher adúltera, né? Ele, enquanto falava, Jesus foi super prudente, ficou silêncio, escrevendo lá na areia, deixou todo mundo falar. Quando chegou a vez dele falar, e era naquela época, era lei, a mulher que fosse adúltera, ela seria apedrejada, por lei, estava garantido. E Jesus disse: ninguém te condenou, nem eu, vá
não peques mais. Quer dizer, Jesus tinha uma proposta, né? E isso era uma proposta para ela. Estou te dando, fazendo uma sugestão. Vá e não peques mais, né? Então, se fosse com a gente, né? Gente, o que a gente ia falar para essa mulher? Tá vendo? Você tinha que ser apedrejada. Pela lei, você tinha que morrer. Mas eu te dei uma chance, eu te salvei. Agora você está proibida disso, daquilo. Quer dizer, nós somos um pouco legalistas nesse sentido. Nós precisamos aprender com Jesus essa misericórdia, esse caminho da compaixão, né? De perceber a dor do outro, a dificuldade, e fazer o outro uma proposta. Olha, vai, vai embora, eu não vou te condenar. Mas não faz de novo, não, né? Eu estou te fazendo uma proposta. Para você ser feliz, para você ter vida, toma jeito, né? Então, acho que é um pouco essa a questão de Jesus, sabe? E a gente é muito legalista, a gente tem muito a questão da lei, né? A lei é essa, a doutrina é essa. Sim, claro, eu acho que a lei é necessária, existem leis importantíssimas, nós temos que garantir, mas acho que a gente não pode passar na frente, a lei não pode passar na frente da possibilidade da vida das pessoas. Essa que é a questão que Jesus propõe, né? E sempre fazer propostas, e propostas que sejam convincentes por uma autoridade ética que a gente tenha, né? Uma autoridade do testemunho, né? Autoridade do testemunho, não autoridade de quem diz, é isso, agora é assim, se você não fizer, está fora, né? Eu não sei, eu fico pensando que a gente precisa de uma conversão pastoral, né? Uma conversão pastoral. Estamos falando desde Santo Domingo de uma convenção pastoral. Aliás, o Conselho Vaticano II fala disso sempre, né? Mas, sobretudo... Sim, desde o Vaticano, tem mais de 50 anos, né? Pois é. Bom, eu vou colocar aqui a fala da Zelda, depois vem uma outra fala da Luciana, que talvez possa complementar. A Zelda fala das quais as estratégias de enfrentamento dessas situações difíceis, da banalização da vida nesses tempos de pandemia, e a Luciana fala sobre a questão do caso da menina agora. Talvez uma situação difícil também. Ou você quer deixar separado, para trabalhar com uma e fazer a outra depois? Que a outra fala o seguinte, no caso emblemático do infanticídio, não foi aborto, desta semana, esses dias atrás, né, da criança de 10 anos que foi violentada. A gente se pergunta onde estavam todos os que cercavam esta criança durante esses 4 anos de violência. Nós não podemos nos calar diante dessas situações. Precisamos denunciar, acolher, acompanhar, matar o bebê depois é a consumação da nossa falta de saber apontar soluções com os olhos do amor e da vida. Então, olha, essa é uma situação, e a responder essa questão, eu acho que eu vou responder as estratégias. Acho que sim, né, ao comentar essa questão. Essa questão é uma questão muito complexa e que gerou muitas dificuldades e muitas falas e muitas coisas, né? Mas acho que a gente precisa ter, vamos dizer assim, calma, misericórdia, ponderação e prudência, né? Ao lidar com situações complexas. Eu gostei muito do texto que Dom Joel escreveu. Dom Joel fez um texto, Dom Joel que é o secretário da CNBB atualmente, né? E ele fez um texto interessante, que ele diz assim, chorar por quem, né? Por quem chorar, acho que uma coisa assim, né? Isso. E ele faz uma grande explanação e diz assim, eu choro, e aí vai enumerando todas as situações difíceis pelas quais nós estamos passando, que são situações pelas quais a gente deveria chorar, né? Então, acho que é um texto. Uma primeira coisa, eu estou falando do texto dele, porque eu acho que a gente precisa aprender a ver nas situações todo o contexto da situação e não focar só numa situação dentro daquele contexto enorme
né, e complexo que foi a situação daquela menina. Então, vamos relembrar um pouco aqui, né? Uma situação difícil, mas uma menina que desde os 6 anos era abusada pelo tio, a mãe é uma andarilha, o pai estava preso, era criada pelos avós e era abusada pelo tio, e com 10 anos engravidou. Então, uma situação. E o Dom Joel diz assim: uma situação que começa mal, ela sempre não tem soluções, nenhuma solução é boa. Isso é o que ele vai dizer, né? E eu concordo com ele: uma situação que começa mal, não existe uma solução boa. Existem soluções, pode dizer assim, essa é um pouco melhor, né? E na perspectiva moral, a gente tem que pensar. Dentro de situações muito complexas, a moral vai trabalhar com duas coisas para dizer assim. Em algumas situações é preciso pensar qual é o mal menor, porque tudo é mal, qualquer coisa vai ser ruim. Então, qual que é o mal menor, né? Estou falando aqui do ponto de vista da teologia moral. Nessa situação, né, primeiro eu acho que era preciso, antes de qualquer fala, nós temos certeza do que estava acontecendo, né? Então a imprensa começou a dizer, primeiro que não era caso para ir para a imprensa, é um caso de sigilo médico, eu sou ginecologista, né? Era um caso de sigilo médico que não tinha como ir para a imprensa e vazar daquele modo. Então quem fez isso? Nós já sabemos e foi uma coisa horrorosa, né? Porque vocês expuseram a menina, a família e todo mundo. A ira ou a misericórdia da população, né? Então, a primeira coisa, não precisava, não era para sair. Era uma questão para ser resolvida por ela, porque não tem condição, porque tinha 10 anos, pelo responsável por ela, pelo médico, e poderia e deveria ser aconselhada por pessoas que, junto àquela família, poderiam ajudar a pensar, né? Eu não sei se aqui não fala se ela era religiosa, se eles tinham lá alguém, né? Ou pastor, ou padre, ou um agente pastoral, alguém que pudesse ajudar a pensar a situação como um todo para resolver. Mas não aconteceu, né? O que foi para a imprensa era isso. E essa menina foi procurar, porque ela não portava e não queria aquela gravidez, né? Eu aqui tenho que dizer que eu, sendo médica e ginecologista, eu já escutei muitas pessoas e queria dizer que o aborto não, né? O aborto não é a solução, não é a solução para nada, mas algumas mulheres, né? A gente fica pensando, quando às vezes se discute sobre o aborto, que o aborto, as pessoas que estão optando pelo aborto, é uma solução fácil, né? Dizer assim, ah, não, eu quero abortar, pronto. Na maioria das vezes, é uma decisão muito doída e muito difícil e muito sofrida por pessoas que estão no desespero e numa aflição sem fim, né? Então, se não tem alguém para ajudar a definir, a decidir, a apontar outro caminho, e a acolher e a cuidar, é complexo, né? Muito complexo. Então, acho que é uma situação difícil, uma situação complexa, que precisa, em primeiro lugar, eu acho, diante dessa situação toda, que causou acho que um grande desconforto em todo mundo. Foi que ninguém pensou, ou ninguém falou, ou não teve uma fala mais expressiva sobre o estuprador. Eu costumo dizer que filho de aborto não tem pai, né? Sempre a mulher é que é criminalizada, a mulher e o médico. Pai de aborto não existe, não aparece, ninguém sabe quem é, não interessa, né? Como se a mulher tivesse o filho sozinha. Então, acho que isso é um absurdo, porque as mulheres carregam um peso muito grande, né, da gestação, e o pai, quando isso acontece, o pai não tem nenhuma importância. Nesse caso ainda da violência, o estuprador, ninguém
Porque o que causou uma grande confusão foi o grupo que foi para a porta do hospital manifestar contra, né? E manifestar contra, chamando, gritando aquela menina de assassina, né? Então, isso causou um mal-estar na população, que se colocou contra aqueles que estavam dizendo que o aborto não devia acontecer, né? Porque também não é possível chamar uma menina de 10 anos de assassina. Uma menina que era vítima se tornou a culpada de tudo, né? Então, eu acho que são situações limites, né, gente? Que às vezes a gente está lidando com elas e que a gente precisa estar muito perto e estar muito próximo da situação para a gente poder dar uma opinião, para a gente poder dizer daquela situação. De longe, sentada aqui onde eu estou, é muito fácil eu dizer assim, nem pensar, né, no aborto. O aborto eu sou contra e não pode, acabou. Mas, e não dizer mais nenhuma palavra, né? E dizer, mas e essa menina, né? E essa criança? E quando nascer essa criança, uma criança rejeitada, e se essa criança nascer doente? Essa criança é preta e pobre, quem é que vai cuidar dela? E da menina de 10 anos. Quer dizer, existe uma série de questões juntas, né, que a gente precisa, vamos dizer assim, conversar sobre elas, né? A gente precisa conversar sobre elas. Não podemos olhar só para uma questão. Precisamos pensar na vida do feto que já tinha 5 meses e que já estava. Já era um feto que estava lá e que foi tirado, foi morto. Precisamos pensar na vida dessa menina de 10 anos, que perdeu toda a infância, já está morta num sentido, porque também foi abusado. Precisamos pensar nesse abusador, que também é uma pessoa com problemas e que precisa ser cuidado. Precisamos pensar nessa família. Lá na avó que cuidava de uma menina nessa situação. Então, assim, são muitas questões que merecem cuidado, né? E que mereciam ser levadas a sério de uma outra forma, né? Mas, infelizmente, acabou indo para esse lado, foi feito o aborto, e a menina não sei se vai ter cuidado aqui para frente, como uma menina estigmatizada. Né? E acho que foram a solução foi a pior possível, contudo, em volta foi possível. Né? Então, assim, ele está dizendo que foi oferecido todo o suporte, eu não sei, eu não estava lá, isso a imprensa disse, né? Que foi oferecido suporte psicológico, foi oferecido tudo. Eu não sei, isso a gente precisa, eu tenho muitas questões, porque. Pelo fato de eu já ter participado de muitas coisas assim, muitas vezes a gente escuta isso, né? Mas nem sempre essas coisas acontecem desse jeito, né? Se oferece lá na hora o suporte, daí a 2 dias ninguém mais lembra de nada e todo mundo vai embora e a pessoa fica lá sozinha com o seu problema. Mas eu acho que nós. Aborto não, mas também não abandono da menina. Também não se levar a sério o sofrimento de todo mundo que estava envolvido, né? Então, acho que essa estratégia de Jesus é a estratégia da misericórdia, né? A estratégia da misericórdia, a estratégia do acolhimento, do cuidado, da cura possível para todos os envolvidos, né? Para todos os envolvidos. E a solução é a melhor possível, né? A melhor possível dentro de uma situação ruim, de uma situação que começou mal, pensar qual a solução possível, né? Quer dizer, eu não sei, eu não tenho, não estava lá, não sei, não vi, se essa menina de 10 anos teria condições de levar uma gravidez até o fim. Não sei. Disseram que sim, outros disseram que não, então não sei. Eu, a mais jovem pessoa que eu fiz uma cesárea foi numa menina de 12 anos. Uma vez tive que fazer, uma menina de 12 anos que precisou fazer uma cesárea no 7º mês de gestação, porque ela não podia levar mais adiante. E essa menina acabou sendo indo para um abrigo para adoção, né? Mas como era uma menina. Loira, a mãe era loira, de olhos azuis, e essa menina foi adotada logo, né?
Então, assim, mas é difícil às vezes. As pessoas às vezes vão para o abrigo, para adoção e ficam lá. E nunca ninguém as ama. Nunca. Não tem ninguém para ir lá nem para levá-la para passear um dia, quanto mais para adotar. Então, assim, são muitas questões, né, gente? Eu acho que a gente. A estratégia, eu acho que é essa pedagogia mesmo de Jesus. Pensar no máximo de cuidado possível. Pensar em, antes da gente julgar, a gente ir à realidade, ter o máximo de compreensão da realidade. Acho que a pior posição é essa de você assumir esse lugar, de ir gritar na rua contra isso, aquilo, aquilo, levantar a bandeira. Eu acho que essa não é a saída, não é a solução melhor, né? Acho que precisamos de um outro caminho, um caminho de compreensão, um caminho de entender a dor dos outros, de entender as dificuldades, né? Não sei, é muito complexo, mas acho que é por aí, eu não sei. Eu vou pegar uma série de comentários aqui, Maria, e você agora faz um resumo, né? Bom, a Luciana diz assim: muitos têm medo de denunciar e não quer se envolver na defesa do outro, que não responde por si, nem mesmo tem autonomia e independência. O Tiago do Nascimento diz assim: ela pergunta se depois você pode disponibilizar os slides. Nós gravamos, Tiago, a conversa com a Maria hoje, depois a gente pode disponibilizar. A Miriam, do Sul 1, fala: o texto que eu li, o melhor texto que eu li foi o do Dom Ricardo. Ela diz: texto claro, corajoso, objetivo, completamente dentro do magistério da igreja. Miriam Roberto, do Regional Sul 1. O Vinícius: as pessoas na porta do hospital não estavam defendendo a vida. Não podemos. As pessoas na porta do hospital estavam defendendo a vida. Estavam defendendo a vida. Não podemos relativizar o aborto nunca. Maria Inês, a Miriam fala assim: não foi isso que aconteceu. Nós, defensores da vida, não chamamos ninguém de assassino. Ainda mais como reação à menina de 10 anos. Mas você parece que está com dúvidas, né? É que na imprensa saiu, Miriam, que o pessoal estava gritando que a menina era assassina. Maria, sem fazer uma defesa, a Maria está falando que o pessoal da imprensa colocou que estava sendo gritado que a menina era assassina. O Luan Silva coloca: foi oferecido todo o suporte a esta menina, psicológico, psiquiátrico, pessoas para adoção. Eu ouvi também isso aqui, Luan. Tanto disseram que no Espírito Santo havia o suporte dos que defendiam a vida, como depois a imprensa colocou também que havia esse suporte para aqueles que defendiam o aborto, por aqueles que defendiam o aborto, né? Depois a Luciana coloca assim: com o caso da criança de 10 anos, minha intenção não era enfatizar tanto a questão do aborto em si, mas focar no compromisso com o outro, com o compromisso com a vida e com o exercício da pedagogia inclusiva, humanizadora, etc. Esse exercício é para todos nós. Concordo com suas colocações, mas se puder falar do nosso compromisso com as pessoas que nos cercam no dia a dia e o exercício destas pedagogias, acredito que esta é a nossa proposta desse estudo e temática, não é? E depois o Robert, a Miriam volta a colocar aqui: defensores da vida somos, que somos, neste grupo não há nenhuma dúvida que a vida é sempre, sempre, né? E a Luciana disse que já está contemplada, viu, Maria? Quando ela disse que fez aquela questão, abordagem do aborto em outro sentido. E a Miriam, a imprensa, como sabemos, é praticamente fake news. É uma série de coisas aí, se você quiser comentar, porque eu acho que a gente já está indo para os finalmente. Estamos no tempo, né? Eu vou só dizer alguma coisa para a gente encerrar isso. Eu acho que é isso exatamente o que eu estava dizendo. A gente escutar a imprensa é muito complicado, porque a imprensa, nós temos, inclusive nas redes sociais e tudo, muitas notícias falsas, né? Muitas notícias inventadas, muita coisa para defender isso ou aquilo. Então, é sempre muito complicado. A gente nunca sabe exatamente como é que as coisas aconteceram, né? Porque
As pessoas desvirtuam e falam o que querem. Então, era exatamente isso que eu estava dizendo, que se a gente não tem possibilidade de saber diretamente da fonte ou estar lá para poder saber o que exatamente aconteceu, a gente sempre vai ter uma visão deturpada das coisas, né? E, às vezes, a gente faz julgamentos também deturpados porque a gente não teve uma visão um pouco mais próxima daquilo do fato que aconteceu. A outra coisa que eu acho, né, que quando a gente defende a vida, né, a defesa da vida, e isso eu já disse em muitos outros lugares e continuo dizendo, já disse lá na CNBB, já disse para o Dom Ricardo, já disse lá no grupo, a defesa da vida precisa ser uma defesa de toda a vida, né? Desde, e a igreja diz isso, desde a concepção até o seu fim natural. E o que acontece muitas vezes é que a gente, alguns grupos assumem uma defesa apaixonada de uma vida ou de uma fase da vida, mas não se importam com as outras fases da vida, né? E isso cria um certo descrédito nas pessoas ou uma certa antipatia nas pessoas. Então, por exemplo, vou dizer aqui, as pessoas às vezes ficam, quando as pessoas estão envolvidas com aquele projeto, ficam às vezes meio bravas comigo, mas não é possível a gente defender só o embrião com uma defesa apaixonada, e temos que defender, eu não estou dizendo que não temos, temos que defender, porque é uma vida independente do pai e da mãe, é uma nova vida, nós temos que defender, mas a defesa, às vezes, é tão seletiva para o embrião que as crianças já nascidas, que estão sendo abortadas na vida, porque não tem o que comer, porque estão desnutridos. Eu trabalhei na pastoral da criança, com crianças de 0 a 6 anos, que morriam por desnutrição, por não ter nada para comer, por não ter nenhuma assistência de saúde. Trabalhei em favelas. Então, assim, quando eu defendo o embrião arduamente, apaixonadamente, mas não tenho a mesma defesa para as crianças que já nasceram e não têm nenhuma condição de sobreviver, quando eu não defendo os idosos que estão jogados nos abrigos porque os filhos não querem mais saber, porque são peso, quando eu não defendo na mesma intensidade, eu estou criando uma desproporção. E a moral da igreja vai dizer em proporcionalidade. Eu tenho que defender na mesma proporção o embrião, a criança, o jovem, o adulto, o idoso, o ancião, a pessoa em fase terminal. Eu não posso ser desproporcional, é isso que eu estou tentando dizer. E, às vezes, as decisões apaixonadas são decisões, às vezes, redutoras, que você defende uma coisa, mas não defende... Defende uma vida, mas não defende as outras vidas, né? Então, acho que nós temos que ter muito cuidado para que a gente possa pensar a vida de todas as pessoas e de todos, né? Então, eu defendo aqui, por exemplo, vou dar só um exemplo do que está acontecendo agora. Eu defendo a vida do embrião com uma força, né, que é importante, que precisa ser defendido, mas quando fala assim, mataram tantos indígenas lá, não sei o quê, mas os indígenas... Também, né, eles estão querendo a terra só para eles, a terra do Brasil. Tem... Então, eu não defendo com a mesma intensidade aquele povo que está lá. Quando eu digo assim, as pessoas que morrem de bala perdida, que são os pobres, os negros que estão na sua... mas também, né, quer dizer, não tem uma defesa na mesma proporção. É isso que eu estou tentando dizer. Nós precisamos saber... é que a defesa da vida é desde a concepção até o fim natural. Essa é a estratégia.
E se nós defendemos só uma, as pessoas não acreditarão em nós, vão achar que nós estamos fazendo, levantando bandeiras e que não merecemos crédito, porque a gente defende uma e não defende a outra. Entende o que eu estou dizendo? Então, acho que nós precisamos de um esforço enorme para fazer da defesa da vida, de todas as vidas, uma bandeira nossa, mas de todas as vidas, e não achar que algumas vidas valem mais do que as outras. Essa que é a minha perspectiva dentro da estratégia de Jesus, da pedagogia de Jesus. Obrigado. Se... As situações são complexas, mas é um pouco por aí o caminho que eu acho que a gente deve trilhar. Sim. E acho que estamos nessa perspectiva e a nossa formação é para isso mesmo. A doutrina é clara, né? É tanto que nós vamos ser identificados algumas vezes dentro da igreja como de esquerda ou de direita. Isso é um bom sinal. É sinal que estamos na pedagogia de Jesus, porque uma hora vamos identificar quando defendemos a vida do embrião como pessoas conservadoras. Depois, quando defendemos a vida de quem está na favela, de quem é pobre, como pessoas progressistas. Não somos nenhum nem outro. Somos evangelho. Isso deve estar bastante claro para nós, né? Então, acho que esse grupo também quer ser exatamente essa expressão, e aí a gente é sempre lembrado, realmente, como lembra a doutrina da igreja, do princípio ao fim, do começo ao seu fim último, passando por todos os estágios, né? E então, a nossa pedagogia deve ser esta, que a Maria lembrou. E nós teremos a Semana da Vida, agora, primeira semana de outubro, o material sai segunda-feira, tá bom, pessoal? Aí vocês já podem se organizar, serem criativos, tem regionais que já tem toda uma caminhada que realmente todos os anos desenvolve, esse ano certamente precisará, como foi na Semana da Família também, ter uma pedagogia ainda mais apurada para poder chegar aos corações, e o nosso material, um material celebrativo, que lembra exatamente do começo ao final da vida, os 7 encontros, e depois do dia do nascituro, né, que tem a celebração, também está lembrando isso aqui. E, aliás, nós também vamos celebrar o dia 18 de outubro, o dia do médico, mas com todos os profissionais de saúde. Nós colocamos ali para lembrar também desse pessoal que, como o Papa Francisco lembrou... E é muito bom. Se tornou quase que... Agora aí, sofrendo, morrendo, né? Exato. Para defender a vida dos outros, né? O Papa Francisco chegou a chamar de os novos mártires, né, desse tempo, né? Então, a gente vai colocar, dia 18, uma celebração, uma sugestão de celebração dentro da missa, claro, com algumas inserções dentro da missa, que é o dia do médico, mas para todos os profissionais de saúde. Então, fica aí também já esse convite, para que vocês, a semana que vem, já tenham acesso a esse material e comecem a trabalhar. Um material simples, porque nem pode ser... É um material simples, mas com a linguagem bastante compreensível, né? Não é um material à toa. Simples significa compreensível numa linguagem mediana para todos, né? Porque o Brasil é muito diversificado e a gente também tem que tomar esse cuidado. E depois, nós temos mais 3 formações, dia 29/9, 27/10, 24/11. Dia 29/9 vai ser sobre mais as questões do final da vida. Vamos dar prosseguimento a isso que a Maria Inês nos ajudou a refletir hoje. E aí, já coloquei no grupo da bioética para ver quem pode trabalhar conosco. E no dia 27/10 será políticas públicas, voltadas também para essa questão da vida. E no dia 24/11 será sobre o trabalho de aprender a mexer no nosso portal, né? Porque a gente vai precisar também trabalhar bem algumas coisas do nosso portal para que a gente possa fazer deste nosso instrumento uma possibilidade de ajudar muitas pessoas no campo da informação também. Tá? Agora, claro, no próximo ano a gente pode voltar, fazer um convite à Maria Inês com outro tema, que ela pode trabalhar conosco, acho que ela não vai se importar de trabalhar conosco e os outros também, né, da nossa comissão de bioética. Tudo bem? Estou aí para servir, o que for necessário.